Olá, meu sira, how Lydia? Filha fala meu único canal, aprende Tetun com Lydia. Dia com o que se aprende com a ba, pronome, tratamento e a Tetun. Tá bom, sira, tem essa aí, Macne? Cara, que tá bom, sira, interessa que tá luang atari vídeo de Tonya Rohan. Não mostra o apoio para o canal e também, de você like, comment, share, no subscribe. Mai talo! Balancira, agora nisso está bom tirar eu nem a qualidade que da minha preparar tiona, não. Há o que é tiona quando vai pro nome tratamento, sira, hija nem. Mas bem, vou continuar o cara que você pergunta aí de baita bom sira. Tu ita bom sira não é? Sai o meu pronome tratamento. Há 5 segundos para ita bom sira. Ida, dua, tolu, ha, lima, dia. Chave de botar na resposta no maitare amoto. O ensama que está vindo Julia com o pronome tratamento em Rasek e já dava em Tetun. Dia. E já dava em Tetun o pronome tratamento rua, mas que a gente está o nebessa e a gente está ita-boot, carita. No ini, nebessa e a gente está ita-boot sira. Ita-boot, carita, ita-boot sira. Sira na igual nem mac pronome tratamento e já dá um teto nem troca pronome é mac ou no mos ini. Tia quero sira pronome tratamento nem mac a nessa maneira é mais de comunica ou é mais selo ou maneira respeito malo. Canha trata é mais de respeito. Tanda nem mac ita usa ita bot ka ita no ita bot sira. No é nem ita bot sira vale confusão olha com sira. Sira dani atu refere ba plural. Kata kliu husi ema ida. Se karik ema ni ida de, ita usa ita bot. Karik ema ni liu si ida ka rua. Nia rua, ema ni rua, antau ita usa ita bot sira. Ida ni laos pronoma ema keda sira ni. Maybe ida ni refere ba plural niya. Ida seluk maka ita usa pronome tratamento ni iha ocasião formar uma. Exemplo na nyasinha serviço fatin. E serviço fatin ita labele usa pronome emak ida one. Tia kli ita usa pronome tratamento hodi koliaba malu. Exemplo na nyasa ita kakase ita nya kolega serviço ida iha serviço fatin. Ita diam, bom dia Maria. Ita bot dia kalai. Ka, bom dia Maria. Ita dia kalai. Do que ita diyan o dia kalai, de kli uta diyan ita dia kalai ka, ita bot dia kalai. Se banhira emane na ingua, ita bele hase diyan, ita bot sira dia kalai. Do que ita usa imi dia kalai, de kli uta bot sira usa, ita bot sira dia kalai. Dane bahi okazian formal niyan. Dia pelo sira, cara que tá bom sira até nem pronome tratamento, se ele te dá em teto, que tá longa, total, tá bom sira comentário e a coluna comentário. No, e da nem a cristão bom em loro, eu espero que tá bom sira aprende o babado desse canal e da nem. No, até a próxima!